Oiê, gente linda, tudo bem por aí? Eu tô aqui para te desejar um final de ano super mega maravilhoso para todos vocês e agradecer a companhia, a participação. Muito obrigada a todos por assistirem meus vídeos, por acreditarem no meu trabalho. Quero deixar assim uma mensagem de muitas realizações. No trabalho, na família, no amor, em todos os campos. Meu muito obrigada de coração mesmo. E quero também contar uma super novidade. Thelma Tranças no próximo ano estará com uma nova identidade. Olha, gente, que coisa mais linda! Eu amei esse logo. Você verá este símbolo em todas as nossas redes sociais. Pode divulgar por aí, viu? Espalhe a notícia mesmo. Deixe seu comentário aqui embaixo. Você gostou da nova cara do canal? E também estamos programando para 2019 o nosso curso de trança embutida. Gente, fique de olho em Instagram, Facebook, YouTube. Todos os lugares eu vou colocar o aviso de quando as inscrições estarão abertas. Mais uma vez, meu muito obrigada pela participação de vocês, pela companhia de vocês, pela amizade, o carinho, sempre muito grande. Um beijo enorme e até a próxima!